This song is for anyone that's battling cancer, that's lost someone to cancer, that's helping someone through cancer. This song's about going through the darkness and coming out on the other side, because we all can do that. Cancer is just a word, it's not a fucking sentence. Foi tudo ótimo. É isto. Depois eu tô bemzinho amanhã já. True Friends. True Friends stab you in the front. Chelsea Smile. Porra, minha música favorita desse álbum, Kingslayer. Ah, não. É tão uma bosta. Mantra. Happy Song. Tá feliz, Gustavo? Eu tô feliz. Ai, Mother Tongue. É uma velocidade diferente, eu não tô acostumado não. Porra, que bom! Né? Ele é rápido. Eu nem vi, eu falei assim, a mão dele não desceu, ele já bateu. Porra. Just get a bone. Think you can share, but we'll tell.
depois, logo depois que eu saí da quimio, assim, meio que... Não sei se era, sabe? Mas eu sentia como se estivesse em depressão, assim, nos 3-4 dias posteriores da quimio. E depois voltava, ficava tudo bem, né? Outra semana eu já tava tranquilo, já conseguia, enfim, viver normal, sair. Mas, cara, nos primeiros dias eu lembro de eu ficar deitado, assim, o dia inteiro, sem conseguir fazer nada, sem força, eu só dormia. Assim, eu dormi 15 horas seguidas, em uma das sessões, sabe? Fix me.